Muito bem, galerinha da Ubisoft Sports. Bom dia, claro, boa tarde, boa noite. Mais uma coluna de casters aqui, eu e Meligeni, toda quinta-feira, sempre nesse mesmo horário. Vamos que vamos, porque depois de final regional de Pro League, aliás, no mesmo dia de final de regional de Pro League, quando você acha que o assunto vai ser só a final, não. Surgem outros assuntos e assuntos novidades dentro do Rainbow Six, importantes, novidades que podem ser aplicadas ao jogo ou também não. Do que eu tô falando, Meli? A gente está falando do patch notes, galera. O patch notes que vai entrar agora dentro do servidor de testes do Rainbow Six Siege. Novas atualizações, modificações para o jogo, buffs e nerfs, e a gente vai tentar conversar um pouquinho com vocês sobre isso, né? A gente vai dar um pouquinho da nossa opinião, expor o que a gente pelo menos já sabe, né? Que tem muita coisa que ainda não foi muito bem explicada ainda, e para vocês deixarem nos comentários qual é a opinião de vocês sobre isso. Vamos começar. Primeiro assunto: pique e ban de operadores. Para quem se lembra do Invitation, lembra do nosso trabalho, da campanha das equipes brasileiras, durante o Invitational foi apresentado até um futuro modo para a Pro League que incluísse, né, para o competitivo, que incluísse piques e bans de operadores. Esse modo, a princípio, só ficaria em partidas customizadas. E aí, isso entraria também dentro do jogo a partir do momento que fosse testado e a equipe de desenvolvedores visse que estava tudo certo. Cara, eu tô muito curioso. É uma coisa que provavelmente assim que sair a gente vai testar com certeza. Você tem agora uma opção para banir operadores do jogo. Então, imagina você entrar, por exemplo, sei lá, no mapa consulado lá embaixo na garagem e conseguir banir e bana a Intermite. A gente ainda não sabe se tem como fazer isso, tá? Mas a gente sabe que vai ter pique e ban de operador. Então, a gente vai ter a oportunidade de banir operadores, Próximo com certeza. assunto, correção do desalinhamento, do misalignment da mira. O que diabos que é isso? Essa correção, Meli? Olha, isso aí é o seguinte, visualmente, né, as pessoas, muitas pessoas percebem isso, só que outras não prestam muita atenção. Eu sou a segunda pessoa. Então, às vezes acontece de você estar tá mirando em cima de um jogador e você acha que você está acertando os tiros, mas na verdade o tiro está passando pela orelha, está passando pela cabeça. Você jurou de pé junto que tua mira estava na cabeça do cara. Aí você vai ver o replay, como assim? O que que aconteceu, né? Então, assim, houve uma mudança, né? Desse desalinhamento, né, da mira num TTS anterior, numa versão de teste anterior do servidor. Aí agora eles fizeram outras melhorias em cima dessa mudança e vão aplicar novamente no servidor de teste para ver o que que vai acontecer. Então isso é muito importante. Uma coisa que acontecia comigo às vezes, eu mirava numa câmera do mapa, aí dava um tiro, aí pegava na parte branca em vez de pegar na parte preta. Eu ficava, peraí, bicho, eu mirei certo, cara. É a bala que estava saindo pelo lugar errado. Próximo item que a gente tem da lista é bem básico, não tem muito segredo, mas vai ser uma novidade. Lembrando, esse item aqui não vai interferir, ou seja, não vai ter interferência dentro da interação. O que que você está falando, Retalha? Agora, a animação do jogador quebrar o desativador, ou seja, do counter defuser, será diferente. Não só a animação, quanto também os sons. No próprio post que tem essa marcação, que está em inglês, não foi traduzido ainda, eles se referem que isso não afeta a interação, ou seja, não vai tornar mais rápido, ou também até não criará condições especiais. Vai chegar ainda no desativador, vai apertar o F ou o botão que você usa para quebrar o desativador, e aí a única coisa que vai mudar é o efeito dela, tanto visual quanto o de áudio. Quarta mudança: drop shot. Chega de drop shot, agora o drop shot vai ser diferente, Meli. Isso aí eles estavam falando sobre isso, já tinha sido mostrado também no TTS, vai ser aplicado novamente no servidor de teste de novo. Eles estão querendo realmente acabar com esse lance de você descer atirando, né? Então vai ser novamente testado. Talvez eles até mudem mais alguma coisa do que já foi feito no outro. No outro teste do servidor, inclusive até cheguei a testar. A gente fez um vídeo também aqui no comando dos casters falando sobre um pouquinho sobre o Lion e também falando sobre esse lance do drop shot, né? Agora eu fiquei bastante curioso porque é o seguinte: eles novamente, né, falaram sobre o drop shot. Talvez eles realmente tenham mudado um pouco mais, assim Sim. como eles fizeram sobre o desalinhamento da mira, né, Natália? Quinto item se chama
Câmeras à prova de bala. Retalha. Esse é o item que, assim, tá todo mundo... Quê? Não, é câmera do mapa à prova de bala? Não, é câmera da Valka à prova de bala? Quem entende inglês já deu pra ler e já tá escrito, bem descrevido, bem descrito, que o item é o seguinte. Câmeras à prova de bala. O que serão essas câmeras? Serão novos gadgets secundários. Gadgets secundários é o quê? Arame farpado, escudo, C4 e a granada de impacto. Acho que eu não esqueci nenhum. São esses quatro itens. E eles serão... E essas câmeras à prova de bala serão adicionadas para alguns operadores específicos. Não sabemos para quem vai ser, não sabemos como elas funcionarão e tudo que você ouvir é mera especulação, pessoal. Não tem nada divulgado sobre isso. Realmente, você só vai poder conferir em primeira pessoa no TTS ou, claro, quando o TTS lançar e o pessoal começar a gravar vídeo. A gente não tem a menor ideia do que possa ser. Vamos chegando até o final desse vídeo, como o título já falou. Tem um ponto antes ainda do final, antes de falarmos sobre o título, que sim, você tá esperando o Yokai, o Echo, sobre as alterações. Tem um ponto anterior. Velocidade de dos operadores agora serão diferentes. Ah, Retalha, eles vão trocar o operador que tem 3 de velocidade vai virar 2? Não, não tem nada disso. O que eles vão fazer? São pequenas correções dentro desses atributos. Ou seja, os operadores que hoje em dia têm 3 de velocidade, eles vão sofrer um ligeiro nerf, ou seja, eles vão perder um pouco da velocidade deles. Então, eles ainda terão 3 de velocidade, mas esse 3 de velocidade, vamos lá, antes era 200 por hora, agora vai ser 180 por hora, 180 km por hora a velocidade. Então vai ter uma pequena diferença aí. A gente não sabe como vai funcionar ainda, mas tá bem explicado esse item. Mesma coisa vale para os operadores que são 1 de velocidade. Então agora o seu Rookie vai ficar ligeiramente mais rápido, ele vai receber um buff. Uma outra correção que eles vão adicionar é que agora com a pistola, o seu operador também vai ficar mais rápido, Melee. Pois é, eu acho super importante essa mudança, porque não faz sentido você ter a mesma velocidade com uma arma principal e uma arma secundária, né? Não é nem questão de se indicar por conta de outros jogos que são assim. É questão de mobilidade mesmo. Você tem uma mobilidade maior quando você tá com uma pistola na mão e com um rifle de assalto, talvez, na mão, entendeu? É um pouco diferente. Obviamente que a gente não quer transformar isso em realismo, tá, galera? Sim. Não quer fazer com que o jogo seja realista, de maneira nenhuma. É só uma questão de tornar o jogo mais dinâmico, né? Talvez às vezes seja mais interessante o jogador estar navegando pelo mapa com uma pistola na mão, de repente uma pistola boa, dependendo do operador, né? Eu, por exemplo, acho a pistola do Bent muito boa. Algumas pessoas podem discordar de mim disso, mas assim, eu acho uma pistola boa e talvez seja até mais interessante ele tentar homear, andar pelo mapa, com uma pistola ao invés da MP7 na mão. Mas, e várias outras coisas, o próprio Hulk também, o Doc, né, Natália? Operadores mais lentos, operadores de ataque mais lentos também, pra poder andar de pistola. Ah, outra coisa interessante também que tem que lembrar: não vai ter pênalti de velocidade pros jogadores que colocaram escudo nas costas. Sim. Tem muita gente que não sabe disso, né, Natália? Que você consegue jogar o escudo nas costas, tá, pessoal? Quando você aperta o botão de pistola no teclado, é 2, 4, sei lá o que que é, algum botão ali no teclado, eu não sei como é que seria no controle, você fica com a pistola na mão e o escudo você joga pra trás. Isso serve pra Blitz e qualquer outro operador que tenha escudo. Vamos pro último ponto e talvez o ponto mais polêmico, que todo mundo ficou assim, o quê? Como assim? Último ponto, o drone, o Echo agora, terá 2 yokais. Sim, você ouviu muito bem, o Echo agora passará a ter 2 yokais. Ah, mas Retalha, como que isso vai funcionar? Meu querido, por enquanto não se sabe se ele vai poder utilizar ao mesmo tempo, igual a Twitch, se ele vai poder fazer, sei lá, um corredor, marcar um na frente e outro atrás, vai ter que lançar um a cada momento. Não tem nenhuma informação. Vale lembrar que, como a gente tá no TTS, isso é um mero teste que eles vão lançar. Eles querem saber como que seria um Echo dentro da defesa com 2 yokais. Seria até uma chance de colocar a IQ mais na meta, a IQ reaparecer mais pra achar esses drones do yokai. Particularmente, eu acho que vai ajudar bastante a defesa. Se você puder usar os 2 ao mesmo tempo, fica melhor ainda, show de bola. Se você puder só usar um também por vez, eu também acho que é interessante, porque normalmente, a partir do momento que o cara usa o primeiro raio subsônico,
O ataque já vai lá, vê mais ou menos de onde está o drone e consegue eliminar. A não ser que tenha muito smoke, muita poluição visual, muita coisa acontecendo. Que daí esse drone do Yokai acaba não sendo eliminado. Que vai dar treta ou não vai, Meli? Olha, sinceramente, é uma coisa que eu acho muito importante. Eu acho que tem que realmente testar. Não que eu tivesse essa ideia, nunca tive essa ideia de colocar dois Yokais. Mas eu achava que, assim, o Yokai era destruído muito facilmente na maior parte das vezes. Ele não durava muito tempo. Aí você pensa, pô, com dois Yokais isso pode melhorar? Acredito que sim. Porque você tem a oportunidade de ter um novo Yokai logo em seguida, né? Ou os dois juntos, não sei. Foi como o Retalha falou, a gente não sabe como é que vai funcionar o TTS. Outra coisa importante que o Retalha acabou de falar, mas eu vou lembrar de novo, é um servidor de teste. Isso não quer dizer que vai entrar no jogo base, tá? Então, acalmem-se. Se ficar um negócio muito OP, com certeza não entra, tá? Então tipo fiquem tranquilos quanto a isso. É tipo lá. É meio controverso, é controverso. Foi corrigido. Mas, assim, pois é, exatamente. Mas assim, pensa no seguinte, a Ubisoft, todo o evento de Pro League, Invitation, eles mostram algumas estatísticas e dados que eles coletam dentro do jogo, né? Quantos jogadores morrem a longa distância, inclusive foi isso o motivo também de ter retirado a COG da defesa, que tava, não tinha, apesar de vocês acharem, né, que a COG era muito utilizada e tal, a maioria das eliminações aconteciam dentro de 3 a 5 metros, que não havia necessidade de uma COG. Mostrar, tem exemplo de distância de um ponto a outro, de um ônibus e tal, aquela coisa toda, mostrar a quantidade de vezes que foi selecionado os operadores, então assim, eles têm muitos dados sobre o jogo. Então talvez o que eles estão pensando, essa é a minha opinião, tá? Que eles estejam pensando em colocar dois drones é que, de acordo com o possível dado que ele tem dentro do jogo, de yokais que sobrevivem até o final do round, seja muito pouco. Sim. Talvez com isso, ele colocando o segundo yokai, eles tentem ver se realmente isso vai haver alguma mudança ou não dentro do meta da defesa. Bom, é mais ou menos o que eu penso assim. E pra gente saber se vai dar certo ou não, tem que testar. É aquilo que eu sempre digo, tem que testar, não tem como, ainda mais falando de balanceamento, se ficar balanceado ou não. Porque fora isso, é só na sua cabeça. Às vezes lança de um jeito dentro do jogo e os próprios jogadores acabam utilizando de outra maneira. Mais uma vez, relembro para todo mundo, são patch notes de um TTS, ou seja, de um ambiente de testes. Então ainda tudo vai ser testado, pode ser aprovado ou não, pode se passar para frente ou não. Dentro desse TTS que vai entrar, é importante também relembrar um outro detalhe. O que vai ser focado como principal análise da Ubisoft no momento é fase de pick-ban de operadores. Esse daí é o principal teste que eles querem fazer para ver como está a funcionalidade, se está interessante ou não. Ela só estará disponível dentro das partidas custom. Não terá em ranked nem em casual no TTS. Você vai ter que criar uma partida, testar com seu amiguinho para saber como que funciona ela certo, ou esperar também, claro, a nossa coluna de testes, de casters. Deixa eu lembrar mais um detalhe, de novo, o patch com os nerfs de Lion e todos os operadores está na descrição do vídeo, também estará em testes dentro desse TTS, mas isso já é algo que está aprovado, já está aprovado esse redesign que a gente vai ter nos operadores com o nerf do ataque. Você encontra tudo isso nos links aqui da descrição desse vídeo, tá? O link do TTS tá em inglês, já o do Lion e todos os nerfs no vídeo e por aí em diante tá em português. Fiquem tranquilos, a gente fica aqui. Lembre-se, TTS é teste, tá? Semana que vem a gente volta com muito mais e domingão com BR6. Valeu, falou e até lá. Valeu, Meli!